Seja bem-vindo ao How-To de Documentos Eletrônicos. O meu nome é Vladimir e nesse How-To nós vamos aprender como alterar o layout de envio do CTE para o layout 4.00, que passou a ser exigido pela Cefaz desde o mês 6 de 2023. Para isto, basta acessarmos Ambiente, Parâmetros, Gestão de Estoque, Compras e Faturamento, clique em Avançar. Vamos em Integrações, Fiscal, Dados Fiscais. Clique em Avançar. Acesse os parâmetros por filial. Selecione a filial que está parametrizada para o envio do CTE e clique em Avançar. Acesse agora Ambiente CTE. Observe que a versão anterior era 3.00, então vamos alterar para 4.00. Vamos avançar até o final e salvar. Alterada a versão, basta agora enviarmos o CTE. No meu caso, eu vou em Outras Movimentações, Outras Movimentações. O meu movimento parametrizado é o 2209 e minha filial parametrizada é a 98. Já tenho um movimento criado. Selecionado o movimento. Vamos em Processos, Enviar CTE. Clique em Executar e aguarde a finalização do processo. O CTE foi enviado com sucesso. Agora acessamos o menu Vendas, Faturamento, Conhecimento de Transporte. Aqui está. O CTE é enviado. Agora, com o CTE pendente, basta efetuarmos a consulta da autorização. Clicamos em Processos, Consultar Autorização. O CTE foi autorizado com sucesso. Vamos atualizar. Ele está autorizado. Vamos ver no XML a informação da versão enviada. Esse foi o How-To de Documentos Eletrônicos. Até a próxima!